Buenos días a todos y todas. Vinimos nosotras aquí, yo y Aurora, a enseñarles el sonido de la letra ñ en español. Hola Artur, bienvenido. Hoy vamos a enseñarles el sonido de la letra ñ, yo y Aurora. ¿No es Aurora? Sí, mamá. Vamos a limpiar. Voy a escribir aquí. Él aprende el sonido de la letra ñ. Déjame fijarlo y ahí está el comentario fijado. ¿Cómo estás, Artur? ¿Ah? Vino a aprender hoy un poquito de español. Vamos a hablar español. Soninho. Vamos entonces con el sonido de la letra ñ en español. La ñ en español. La ñ em espanhol é o mesmo som do nosso NH. E é uma letra que não tem no nosso alfabeto. E ela não é uma letra acentuada. Ela é uma letra. E a escrita dela é dessa maneira, com um acento em cima. Essa é a sua grafia. E o som dela, como eu disse, é o nosso NH. Nhe. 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 Ai, Aurora. Se me hizo hacer un bostezo também. E aí, não tem segredo. É onde tem o N, a gente coloca o som do NH. Por exemplo, a palavra mañana. Se escreve mañana. Vou escrever aqui e vou deixar nos comentários, na descrição do vídeo, para quem assistir depois. Mañana, mañana. Repete aí, mañana. Outra palavra com la ñ é niño. Niño. Que é menino. Niño. Niño. Você tá com soninho, meu amor? Acabou de acordar. Você quer dormir? Então, gente, esse é o som da letra N. N. Em espanhol. Sem mistério. Outra palavra aqui que tá me fugindo, bora ver lá. Nonho. Ai, olha que lindo, um passarinho. Um beija-flor. Entrou aqui na minha cozinha. Nonho. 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 Aí você pode perceber a diferença entre esses dois N's. No, no, nho. Nonho. Nonho. Já vai começar a chupar esse dedo gostoso. Nonho. Nonho. Ninheira, que é babá. Ninheira, que vem de ninho. Ninheira, babá.
Coisa que eu não quero, porque eu quero ser a niñera de esta niña. Niñera. Otra palabra. ¿Será que yo me acuerdo otra palabra? Nido, no. Uña. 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 Es. Efeito manada. Um bocejo, outro bocejo também. Né, meu amorzinho? Então é isso. Sem segredos. Bienvenido, Lucia. Estamos aprendendo aqui o som da letra N em espanhol. Praticamos já algumas palavras, como niño, noño, niñera e unha. Então, onde tiver no espanhol o som, a letra N, você coloca o som do nosso NH, que vai dar certo. Pode ter certeza. Olha aí. Bien? Entonces, por hoy es eso. Y hasta mañana con la letra O. Besitos.